chamo as almas, e as almas vêm, as almas me ajudam a trabalhar também. Eu chamo as almas, e as almas vêm, as almas me ajudam a trabalhar também. Oi, pisa no erê, oi, pisa no erê, que as almas vêm também. Pelo menos aqui eu posso fumar à vontade. Para onde vai sua alma? Ninguém pode dizer, né, para onde vai. Não morreu para saber. Mas o conhecimento é luz. O conhecimento faz com que você, pelo menos, conheça o caminho. Porque quando uma pessoa morre e ela não sabe nem para onde vai, nem mesmo o caminho, aí fica difícil. A palavra inferno é uma palavra em latim que significa aquilo que está embaixo, ou seja, na terra. O significado de uma sepultura comum. Alguns linguistas traduzem erroneamente para o grego como o deus do submundo Hades, e outros traduzem em hebraico para Sheol. Portanto, existe um trecho que é citado que todas as pessoas boas e ruins vão todas para o inferno, subentendendo, né, que não é uma palavra que não foge da sepultura comum, porque realmente a sepultura comum vai ser para onde todos vão. Há a crença também de que, ao cremar e se tornar cinza, de que a pessoa não reencarna. Mas isso a gente não tem certeza, né? Porque a reencarnação sempre está presente em todos nós. Gostaria de saber como você foi na vida passada. Você pode voltar ao tempo, começando com o dia de hoje, lembrando o dia de ontem, lembrando o dia da semana passada, e vai retornando. Os primeiros dias serão difíceis, porque você vai ter que retornar novamente até o momento em que você está no útero. É uma forma de projeção. Quando você... outra pista é que é tudo aquilo, você escreve tudo aquilo que você não gosta, era aquilo que você vivenciou na sua vida passada. E tudo aquilo que você gosta é o que você vivenciou na vida passada. Um detalhe interessante é que todos, quando estão prontos, acabam vendo tudo que foi, tudo que passou. E se hoje você é um homem, certamente na vida passada você poderia ter sido um homem. E
se você é uma mulher, certamente na vida passada você poderia ter sido uma mulher. Algumas coisas fogem ao intelecto. A pessoa realmente não suportar determinadas coisas. Isso é um dos grandes índices de que a morte dela pode ter sido causada por aquilo. Lá na minha lomba, lá não tem luz. Quem mora lá é o Senhor Diabo da Cruz. Numa sexta-feira, fui num velório. Tinha um morcego saindo de uma caveira.